O Portal AgroLink está em Encruzilhada do Sul e agora eu converso com Leonardo Herzog, que é gerente de contas de Melancia Brasil, e vai nos falar um pouquinho sobre a melancia Pingo Doce, que está no mercado comercialmente desde 2016. Leonardo, me conta como é que foi o processo dessa variedade entrar aqui no Brasil e começar a ser comercializada. Olá, tudo bem? Boa tarde. A melancia começou em 2014 em plotes de áreas demonstrativas. Então, para nós identificarmos como é que era o manejo dela, a adaptação dela em diversas regiões do Brasil. E em 2016, que a gente começou a fazer áreas maiores, né, mais a nível comercial, e com produtores restritos, né, com algumas áreas, em alguns lugares. E hoje, né, é uma melancia que está cada vez mais tomando conta do mercado, alguns segmentos, e tem dado ótimo resultado. Hoje a gente já consegue falar sobre dados de produtividade, como os estabelecimentos comerciais têm visto a entrada no melancia com poucas sementes, tem mais crocância, tem muitas outras vantagens, além de praticidade para o consumidor final. Sim, sem dúvida, é um conceito novo, é um produto novo, uma melancia nova, com uma coloração de casca escura, que é fácil de identificação pelo consumidor. E uma das vantagens delas é realmente o teor de açúcar. Ela tem uma quantidade de açúcar superior às outras comuns, que a gente chama de grau Brix, que é o teor de açúcar, que é acima de 12, que é o mercado de exportação, é isso. Né? A crocância dela, a polpa dela, ela é muito mais crocante e firme, o que leva uma longevidade depois de comprada e aberta superior às outras, o que tem o produtor, o consumidor tem gostado muito e agradado também desse fato. Falando aqui para o produtor rural mesmo, que tem, que planta, que pode ter lucro com a melancia Pingo Doce, o clima tem interferência direta, assim como as outras culturas? Muito. A melancia, como as outras culturas, é bem sazonal, né? Tem cada região, tem épocas prioritárias de semeio, né? Por exemplo, aqui no sul, onde nós estamos hoje, a colheita é de dezembro a março, né? Aqui no inverno não tem como produzir, que é frio. Então a melancia é exigente muito em termos de calor, né? É uma planta originária da África e é produzida em regiões onde fazem calor e quanto menos chuva, melhor. Apenas para finalizar, Leonardo, o consumidor final, o que que ele busca que seja diferente da melancia tradicional, que, além do tamanho também, que é um Sim. ponto bem importante? É, fora o tamanho, que é uma fruta hoje, a Pingo Doce, né, da variedade Style da Bayer, ela é uma fruta de tamanho comercial em torno de 5,5 kg a 6 kg. Isso tem levado muita praticidade ao consumidor. Fora isso, né, realmente o sabor e aquela garantia que ele vai estar comprando uma fruta de excelente qualidade. Que muitas vezes o consumidor vai lá, compra uma fruta, abre a melancia, não está boa. Hoje a melancia Pingo Doce, ela é. Tem um sistema de rastreamento que a gente está montando, onde vai todo o processo vai ser acompanhado, desde a produção no produtor rural até o supermercado. Isso levando o quê? Garantir ao consumidor final que ele vai estar comprando uma fruta com boas práticas agronômicas, sem resíduos, né? E de produtores realmente interessados em levar melhor qualidade de frutas e mercados, né? Que comercializam elas, são mercados de ponta que estão interessados em levar os seus consumidores uma fruta melhor, de melhor qualidade. Esse é um ponto muito importante. Eu conversei com o Leonardo Herzog, que é gerente de contas de Melancia Brasil. Eu estou em Encruzilhada do Sul, Aline Merladete, para o portal AgroLink.